Paulista, Marcos Vinícius Pindaíba começa o jogo. Pedro para a cobrança da falta. Levantamento, Marcos espalma pela linha de fundo. Na batida do Pedro, é escanteio. Miguel. Saiu o lançamento para o Enzo. Aí chegou o Lucas, vacilou. Aí do Enzo para fora, quase, quase. Pedro. Perna direita para a área. Largou ali o Marcos no rebote. Chegou Diego. Marcos. Aí tirou a zaga. Olha só ali a chegada do Pedro para fora. Diego. Samuel Sorriso. Invadiu a área, linha de fundo, vai pintar o gol. Gol! Pedro! É do Arapongas. A jogada começou com o Diego, lançamento para o Samuel Sorriso. Cruzamento na medida. Pedro, camisa 10. É gol do Arapongas. Miguel, lá pela esquerda. Aí do Miguel. Olha a batida cruzada. Marcos defende. Que batida do Miguel. Olha Samuel Sorriso. Insistiu, ganha escanteio. Miguel, escanteio cobrado. Chegou Pedro. Olha a sobra. Enzo. Gol! Enzo! Aumenta o Arapongas. Aí o Pedro no primeiro pau, na cobrança do escanteio. No bate, rebate, a sobra. E Enzo manda pro fundo da rede. Samuel Sorriso. Olha o Samuel Sorriso, que pancada! A bola vai pela linha de fundo. Samuel Sorriso, ele é bom de bola, hein? Vai pra cima, passou por um, por dois, vai pintar um golaço em cima do goleiro. Pedro pra cobrança da falta. Segura, Marco. Olha o Samuel, invadiu a área, foi desarmado. Olha ele aí, Gatti, invadiu a área, foi puxado, é pênalti. E o árbitro não marca nada, hein? Vamos ver aí, ó, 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 invadiu a área, foi puxado, lance normal, segundo o árbitro. E o técnico Renan Felipe do Arapongas vai à loucura. E é expulso, hein? Quem diria, Carlos Lima tá acalmando ali o Renan, hein? Ele não foi expulso por isso? Confusão. Aí pra bola, a perna direita. Entrou! Gol! Pedro cobrando falta. O Miguel que fechava ali na trave. No primeiro pau. Técnico Renan lá de fora. Olha o Gatti. Olha o Gatti, bateu! Bate na trave, não entra. Que cobrança. Aí o Gatti pra cobrança da falta, hein? Aí de perna esquerda. E que golaço! Gol! Gatti! Perna esquerda na fortuna do Marcos. Um golaço do Gatti, 14 anos. E muita festa em Cambé. Gatti. Aí chegando Ezequiel. Limpou o lance, bateu. Quase, quase entre as pernas ali do Marcos, hein? E aí apita Marcos Vinícius, Pindaíba, final 4, Arapongas 0, Cambé.